De boa, velho. E aí, família, beleza? Só de boa, saudações, Júnior Tó. Você que é a primeira vez aqui no canal, seja bem-vindo. Seja frequente, mano, porra. Toca aqui, você é foda, velho. Galera, hoje o nosso vídeo aqui vai ser uma troca de ideia, tá ligado? Que a galera vem perguntando muito. Tó, como é que tu conseguiu, mano, comprar tua XJ? É a pergunta frequente. Então a gente vai trocar ideia sobre isso hoje, tá, beleza? Só que antes, parar aqui na loja de uma amiga minha aqui que trabalha aqui, tá ligado? Ela não sabe o que eu tô gravando, mas é amiga mesmo, né? É parceria aqui, é irmã mesmo, tá ligado? Eu vou bem sacanear ela bem aqui. Ela não sabe o que eu tô gravando não, tá ligado? Não sabe não. Sacanear ela. Vamos sacanear ela, galera. Tu viu lá? Como é que pode? E aí, como é que você tá? Eu tô bem. Tudo bem? Vocês que não vão me visitar. Eu vou lá. Agora que eu tô num AP bacana. Ah, olé! Onde é que é o AP? Bem aqui na Nova, moço. Bem aqui. É? Te trago, quero mais, eu acho. Ah, não. Tá de boa. Só me abraçou porque minha namorada não tá aqui, né? Eu te abraço do mesmo jeito. Não, é que eu tô filmando aqui pra galera ver como é que tu é quando não tá aqui. Meu Deus, seu louco. Fala aí onde é que é tua AP pra gente fazer um churrasco lá pra galera ir lá. Inscritos, todo mundo lá no churrasco na casa não, dela, fala aí. Inscrito não, mano, vai muita gente. Ei! Já acabamos de conversar agora. Ó, galera, tá solteira, viu? Falando pra, tá solteira, falando pra vocês. Vou deixar o zap dela na descrição. Quem quiser o zap dela, fala assim: eu quero o WhatsApp da Nádia. Pronto. É, mano, aqui nós é na situação, né, pai? O tempo inteiro. Mas, família, agora o papo é reto. Salve, cambada. Quem fala é Christopher Souza. Tem um canal no YouTube aí, Zoeirando TV. É, aqui diretamente de Marabá, do Pará. Sou inscrito aí no canal do Júnior Tó. Salve aí pra galera, tamo junto. Vou trocar ideia aqui agora. Bacana. Papo de homem, tá beleza? Mano, a galera me pergunta sempre. Eu vou deixar o vídeo diretão, velho. Não vou nem editar essa porra. E Tó, como é que tu conseguiu comprar tua moto, Tó? Mano, tudo é um processo. Tá ligado? Tudo. Porra, meu filho. Escolhe aí, caralho. Liga certo. Porra. Então, galera, é o seguinte, tudo é um processo, entendeu? A gente vive, mano, na boa, a gente vive de escolhas, tá ligado? Você escolhe, aqui ó, eu tenho a opção de virar pra esquerda ou ir reto. É uma escolha que eu tenho, entendeu? E a mesma coisa é quando a gente vai comprar uma coisa. Algum item, um imóvel, uma casa, uma bicicleta, um carro, uma namorada, você escolhe, tá beleza? Se você quer aquela namorada, se você não quer aquela namorada. E assim vai. Mano, eu tinha, né, uma CB300, a galera sabe que é a banana. Vou botar a foto dela aí em cima, olha aí. Olha que coisa linda essa banana. Puta que pariu. Então, galera, eu tinha a banana e eu tinha uma vontade de ter uma auto cilindrada, entendeu? Quem não tem o sonho de ter uma auto cilindrada? Tá gravando? Tá. Então, mano, eu tinha vontade de ter uma auto cilindrada. Então, mano, eu falei, eu vou focar no que eu quero, vou focar na minha meta, vou focar no meu objetivo, que eu vou conseguir. Beleza. Mano, eu foquei, velho. Eu tinha um cofre. Na verdade, eu ainda tenho esse cofre, né? Que eu vendo um treinamento da minha área, né? Área financeira. Eu vi o cara ensinando um procedimento pra você guardar dinheiro, uma forma que você não sente. Você tá guardando, mas você tá guardando. Parece simples, parece besteira, parece idiotice, né, velho? Mas eu adotei esse método pra mim e deu certo.
Mano, eu comecei a separar dinheiro, mano. Mas como assim, então, separar dinheiro? Mano, era... Se eu fosse comprar alguma coisa e eu tivesse só 50 reais na carteira, tá ligado? Eu ia lá, comprava, beleza. Agora, tudo quanto era nota de 2 reais e nota de 5 reais, eu jogava nesse cofre. Entendeu? Vamos lá. No meu cofre, ele entra. Ainda hoje ele entra assim. Ainda faço isso. Moedas de 25, moeda de 50 e moeda de 1 real. Tá beleza? Isso aqui entra no meu cofre. E notas de 2 reais e nota de 5 reais. Tudo quanto é dinheiro que eu troco, que tenha moeda de 25, de 50, de 1 real e nota de 2 reais e de 5 reais, eu jogo dentro do cofre. Ah, tô, mas se você comprou um negócio de 5 reais, pagou com 50 e o cara te deu 45 de troco de nota de 5 reais, vai pro cofre. Porra, velho, não é que esse cara parou aqui, velho. Puta que pariu, viu? Caralho, velho. Você é doido. Então vamos lá. Então eu paguei 50 reais. Louco danado. Então eu paguei 5 reais com uma nota de 50. O cara me deu, né, o troco com nota de 5 reais. Mano, vai tudo pra dentro do cofre. Tu é maluco, Tó? Não sou maluco, mas eu tô com a XJ. Mano, é uma forma que você não sente que você tá guardando dinheiro, velho. É incrível. Só que é claro, né? Eu não comprei a XJ só fazendo isso, né? Claro. Eu botei uma meta. Todo mês, pegar meu salário e tirar 300 reais. Pego 300 reais. Recebi? Já pego os 300 contos e já coloco dentro do cofre. Eu ainda faço isso, galera. Eu ainda faço isso. Eu recebo, coloco os 300 lá. E no mês todo eu vou fazendo isso. Moedas 25, de 50, de 1 real. E nota de 2 reais e de 5 reais. Mas você não precisa fazer exatamente isso. Entendeu? Cada um faz o seu cronograma. Cada um faz o seu modo financeiro de pra você passar o mês, entendeu? Ah, tô, eu não vou conseguir fazer isso não, velho. Mas a moeda de 25, 50 e 1 real eu consigo. Então faz isso, pô. Entendeu? Ah, tô, mas eu consigo também colocar de 2 reais. Então coloca de 2 reais. Mano, eu tô te falando, velho. No final do mês, tu vai ver lá quanto é que tu tem. Mas aí que vem o negócio. Não adianta tu fazer isso tudo o mês todo e chegar no final do mês, você contar e já usar o dinheiro. Porra, velho, tu tem que ter foco. Tu tem que estar focado no que você quer, entendeu? Senão tu vai perder tempo, cara. Eu fiquei um bom tempo fazendo isso, mano. Aí quando eu vi que dava, o dinheiro dava pra eu dar uma entrada boa na danada aqui, eu fui e vendi a minha CB300, juntei com o dinheiro que eu tinha lá e comprei a moto. Ainda tô pagando a XJ, falta pouco, falta 8 parcelas. Mas falta pouco. Entendeu? Então, mano, esse foi o método que eu adotei pra comprar minha XJ. Tá certo? Guardando dinheiro. Mano, não tem jeito, velho. Cara, eu não tenho nada contra quem gosta de balada. Eu não tenho nada contra quem gosta de bebida. Eu não tenho nada contra, mano. Eu particularmente não curto. Entendeu? Eu não sou de noitada. A galera que me segue aí, que é aqui da minha cidade, pode ver. Dificilmente vai me encontrar na balada. Casa de show, essas paradas assim, eu não vou, velho. O negócio é dar um rolezinho e tal, de noitinha, como o negócio, dar um rolê com a galera, pá. Porque, mano, isso, a gente gasta muito dinheiro, velho. Uma noitada que você sai é 200 conto que você gasta. Entendeu? A galera ali, salva aí pro forasteiro. Entendeu, galera? Então é isso, pô. Você pode fazer, cara. Você pode adotar esse procedimento. Deixa eu voltar aqui, mano, pra ver os caras ali. Os caras são gente boa demais, moço. Vou falar com eles ali. Entendeu? Então você fazendo isso, cara, tu vai ver só, velho, como é diferenciado o negócio. Tu vai guardar dinheiro, mano. Entendeu? Evita as baladas, mano. Ou tanto que essa. Ah, toma, eu ganho 1.000 reais. Quero guardar um dinheiro pra minha XJ. Ou então pra minha outra moto, sei lá, uma moto que quer. Quero guardar um dinheiro pra minha moto. Mas eu quero me divertir também. Beleza, velho. Tu vai pegar lá, pega o teu salário, tira primeiro o teu foco. Qual é o teu foco? A moto. Tira o dinheiro da tua moto. Ah, tira 200, tira 100, entendeu?
tira o dinheiro da tua moto. Aí tu pega e vê quanto vai sobrar. Ah, sobrou tanto. Beleza. Quanto eu tenho de dívida? Tira o dinheiro da dívida. Certo? Porque tu não vai deixar de pagar essa dívida, caralho. Tira o dinheiro da dívida. Certo? E aí, sobrou quanto? Sobrou X. Beleza. Então é esse X aí que você tem que administrar o seu mês inteiro. Mano, e te vira, velho. E não adianta, mano. XJ não cai do céu, tá ligado? XJ não cai no céu. Eu vejo muitas frases lá, é fé no pai que a XJ sai. Beleza, concordo plenamente, mano. A gente tem que ter Deus em tudo que a gente faz. Tá, beleza? Mas a gente tem que fazer a nossa parte. É por isso que a Bíblia diz: a fé sem obras, ela é morta. Quer dizer isso? Não adianta só, não basta só eu ter fé. Eu tenho que ter fé e fazer a minha parte. Tá, beleza? E qual é a nossa parte aqui nesse caso? Guardar dinheiro, pai. Evitar de gastar com besteira, tá ligado? Essa é a missão. Porra, essa é a visão. Tá, beleza? Então, mano, começa a fazer essa parada, velho. Eu duvido porque eu consegui, caralho. Entendeu? Se eu conseguir, mano, você também consegue. É a frase que eu sempre uso, mano. Se eu conseguir, você também consegue. Tá, beleza? Você vai conseguir, velho, comprar tua moto, mano. Tô te falando, tu vai comprar um motão, velho. A moto dos teus sonhos. Mas tu tem que abrir mão agora pra você comprar algo lá na frente. Entendeu? Tu tem que fazer isso, mano. Senão tu não vai conseguir, cara. Senão tu não vai ver, rapaz, os caras saindo fora. Nem vi. Deixa eu ver aí fora aqui. Entendeu? Senão, tu não vai conseguir, mano, se você não focar. Então, velho. Então é isso, velho. É isso que eu tenho que falar pra você. Você precisa estar focado no que você quer, velho. Entendeu? Nunca desfoque, mano. Nunca desfoque, velho. Foca que você vai conseguir, mano. Foca na tua moto, mano. Tu merece. Você é trabalhador, você é um cara honesto. Você é um cara digno, pô. Entendeu? Ninguém é melhor do que você, não, velho. E quando as pessoas disserem assim, ah, tu não vai conseguir, não, pô. Mano, lembra disso. Se o Thor conseguiu, eu também consigo. E às vezes a galera não tem apoio, né, velho? Da família e tal. A família não apoia. Mano, o único apoio que você precisa é de Deus, velho. E Deus quer sempre você com as coisas melhores. Deus tem sempre o melhor dessa terra é pra ti, velho. O melhor dessa terra é pra mim e é pra ti, entendeu? Então, você é filho de Deus, mano. Você merece. Tá certo? Então, filhão, segue nessa visão aí, velho. Quando eu falo filhão, né, velho? É pros caras e pras minas também. As minas também quer ter moto, mano. As minas também quer ter casa, entendeu? As minas quer casar. Porra, aí a mina quer arrumar um namorado bacana. Porra, e a mina toda largada, cheia de meleca no nariz, porra, não escova o dente, um bafo do caralho, CC. Porra, gata, não leva mal não, tu não vai conseguir ninguém não, bicho. O cara não vai te querer não. Tem que te cuidar, porra. A mesma coisa o cara também, pô. O cara, aquele cara fedendo. Porra, o cara chega perto de você e dá vontade de vomitar, mano. Aí quer arrumar a gatinha. Vai arrumar é porra. Só se ela for cega, velho. Hoje em dia não tem mulher cega mais não. Tem umas loucas aí, mas cega não, cara. Tá, beleza, família? Mano, esse é o nosso papo, tá ligado? Essa é a nossa ideia de hoje, mano. Você vai conseguir, mano. Foca. Foca no que você quer, que você vai conseguir, tá, beleza? Vou chegar aqui na casa de um brother aqui agora. Rapidamente, aqui no Lucas. Você que gosta de tatuagem, mano, pode colar aqui, ó. Vem aqui o estúdio dele aqui, onde é que é o estúdio dele? Pô, não sei onde é. Aqui, Black Machine. Tem que saber que nós chegou, né, velho? Olha aí, galera. Black Machine Tatu. Tá o número do WhatsApp aí, 9. É 66, velho. O cara é chique, velho. 984133820. Esse é o cara aí. Ele não é bonito não, mas ele tatua, né, velho? Olha aí, ó. E aí, velho? Tá de boa, filhão? Galera, vem aí, cola aqui. Eu não fiz tatuagem com ele ainda, mas ainda tem muita parte do meu corpo aqui que dá pra dar uma arriscada, não dá não? Não, bunda não. Mas vou te mostrar um negócio aqui pra tatuar. Dá pra fazer um negócio bacana, ó. Dá pra fazer uma marreta do Thor, hein, velho? Família, tamo junto, velho. Vou mostrar o estudo deles aqui pra vocês pra finalizar o vídeo, viu? Foquem no que vocês querem, velho.
que vocês vão conseguir, tá beleza? Tamo junto.